RN Publicidade, sempre liderando na comunicação da nova tecnologia. RN Publicidade, tamo junto. O espetáculo hoje é aqui. O poeta, o cantor que você imaginar. Nossa caravana chegou pra te emocionar. Nossa caravana chegou pra te emocionar. De cidade em cidade. Sou Mambembe, não importa o lugar. Minha sina é divertir, alegar o seu coração. Minha trupe chegou pra dançar nesse São João. Minha sina é divertir, alegar o seu coração. Minha trupe chegou pra dançar nesse São João. Na tragédia ou na comédia, acredite no real. Uma cena de amor. Eu quero ouvir! Se o roteiro é improvisar. Só uma baby, vim aqui pra te mostrar. Desce São João! O meu São João, a cultura popular. Me dê a mão e vem comigo viajar. Viva, viva o teatro, viva, viva São João. Viva, viva o teatro, viva, viva, viva São João. Viva, viva o teatro, viva, viva São João. Viva, viva o teatro, viva, viva, viva São João. Viva, viva o teatro, viva, viva São João. Viva, viva o teatro, viva, viva, viva São João. Olha só, gente, o tempo utilizado pela quadrilha Lume da Fogueira, 8 minutos e 23 segundos. 19º Arraial Quatrocentão, Prefeitura Municipal de São Gonçalo do Amarante, Fundação Cultural Dona Militana, TV Ponta Negra. Orgulhosamente apresenta mais uma grande finalista competindo na categoria estilizada. Vem diretamente de Mossoró com os títulos 15 vezes campeão Mossoró Cidade Junina, campeão Serra Caiada, tetracampeã Açu. Atenção público presente, atenção comissão julgadora. A partir de agora, com vocês, Lume da Fogueira. Boa sorte, valendo! Vinde, moças e velhos, vinde apreciar a caravana da ilusão que aqui na sua cidade acaba de chegar. Ei, por gentileza, o senhor pode me falar que movimento é esse que na cidade está a entrar? Somos todos artistas, atores a mambembear. Para a gente não tem fronteiras, pra uma boa história contar. Eita que tô gostando, chega a dar um negócio no coração. Você já reparou que nossa cidade está toda enfeitada pro São João? Parei sim, e lhe digo com convicção. Aqui dará uma boa história, misturando o romance e o São João. Mas que espetáculo vamos apresentar neste lugar festivo que o São João está a comemorar? Estive vagando em um pensamento inteligente. Será o clássico Romeu e Julieta. Sossegue a mente, vai ser só um pedacinho. Esse vai ser diferente. Mas que ideia sem noção misturar um clássico épico com festa de São João. Mas aí é que está o X da questão. Esse não terá morte nem tristeza, só muita animação. Uma festa de casório e uma quadrilha pra animar o salão. Começaremos no encontro dos dois, que tá um baile em ritmo junino.
Todos usarão máscaras, assim vai ficar tinindo. Se contarmos toda a história, o tempo não vai dar. Esse drama é muito longo, não tem fim de acabar. Não seria melhor o senhor só marcar uma quadrilha pra gente dançar? Se tem festa de São João, tem que ter quadrilha pra dançar. Alguém falou em quadrilha? Pois para melhor ficar, nem precisa procurar. Serei eu, a rainha do arraiá. Eita que eu já tô ficando em eita. Vamos logo resolver. Quem será Romeu e quem será Julieta? Deixa eu ser Julieta. Sou linda, meiga, romântica, modesta. E sei encenar. Fique tranquilo. Esse personagem comigo vai combinar. Ei, qual seu nome? Nielson. Você já pode ser o Romeu, porque eu já vi que o amor de Luana é todo seu. Mas é intrometida, já tá se metendo no teatro que é meu. Deixe! Não vamos precisar nem ensaiar. Nesse papel eu vou até ficar mais à vontade, pois tudo isso que falou é a mais pura verdade. Mas espere um momento. Teatro assim, desse jeito? Sem palco? Sem cenário? É mesmo? Tá enganando o povo? Homem, se deu respeito. Pois então, meus senhores e minhas senhoras, fiquem a observar a magia de um teatro com um cenário a se transformar. Isso é teatro mambembe, que se apresenta em todo lugar. Igualzinho a uma quadrilha, que aqui já vai dançar. É quadrilha! É teatro! É história pra contar. Viva todas as artes! Salve a cultura popular! Boa noite, São Gonçalo! Vem minha caravana! Vem chegando pra vocês! Salve o berço da cultura popular! Vem se encantar com a magia do teatro mambembe! Eu disfarço andar, uso o gesto noutra posição, que move o corpo inteiro pra você. Você verá um ator me distrair, nele você vai acreditar. Se eu disfarço a voz e o meu som produz outra canção, enfeita a melodia pra você. Você verá melhor o ator fingir, nele então você vai confiar. Seu disfarce olhar e o meu rosto faz outra expressão, que cria uma cara nova pra você. Você verá de perto a dor surgir, sua arte vai arrebatar. Solta a voz, minha caravana! Mas é que me foi dado o dom de iludir, de fazer de conta tal e qual, fazer você crer no que é irreal, mas que é pura emoção, acredite, deixa a gente lhe encantar. Olhe de frente, solte o corpo e abra a mente. Se não sente, então invente esse encontro entre a gente aqui pra celebrar. Mas não leve a gente muito a sério, a história aqui é inventar. Veja a gente entrar em cena, deixa a gente lhe mostrar. Fazer de conta tal e qual, fazer você crer no que é irreal, mas que é pura emoção, acredite, deixa a gente lhe cantar.
história. Preste atenção, pois um lindo romance entre o real e o imaginário vai começar. Todos apostos, vamos ao baile! Esse é o Arraiá Lume da Fogueira se apresentando agora aqui no Arraiá 400. É o 19º ano. Curta e compartilhe. O garboso rapaz que fez sua atenção despertar. O que ela não sabia é que ele pertencia a uma família rival, dançando juntos por várias vezes e olhares a trocar, até alguém perceber que ele era um intruso naquele lugar. E o Lume da Fogueira veio direto de Mossoró trazendo uma boa história. Eles vêm trazendo aí a história do Mambembe. É um estilo bacana de teatro popular que viaja em todo o estado do Rio Grande do Norte. Os mais antigos que estão assistindo sabem do que eu estou falando. Eles chegam com toda essa alegria, com o teatro todo carregado e traz toda essa beleza. Vou conversar. Lume da Fogueira, que já campeão diversas vezes de outros arraiás, é um dos fortes candidatos a esse ano levar o grande prêmio do Arraiá 400. RN Publicidade cobrindo tudo, mostrando todos os detalhes dessa quadrilha bonita e de todas que estão participando hoje. Quem ganha aqui, você sabe, vai para Piauí e vai para o concurso da UNESG. RN Publicidade, sempre cobrindo tudo, mostrando todos os detalhes. E você que está em casa, quer mandar aquele abraço? Já já a gente fala. Curte Lume na Fogueira, direto de Mossoró, no São João 2017. É 400. RN Publicidade, tamo junto. Suspirar. O amor acendeu, a paixão floresceu e às escondidas aconteceu o casamento de Julieta e Romeu. Romeu é de livre e espontânea vontade, jurando amor eterno, que aceita Julieta como seu eterno amor. Sim, Julieta é jurando amor eterno que aceita Romeu para amar por todos sempre. E com as bênçãos de São João Batista, podem festejar! Nosso casal de novo, São Gonçalo! Julieta e Romeu, interpretados por casar comigo nesse São João, pedi pra beijar e receber meu coração. Mas quando você disse que aceitaria, foi tanta alegria, muita emoção. Lê, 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 lê. Lá, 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 lá. O brilho que tem seus olhos ilumina qualquer arraiá. Lê, lê, lê. Lê, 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 lê. Lá, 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 lá. E faz o meu São João muito melhor de brincar. Eu amo você. E agora, São Gonçalo, como havia sido prometido, eis que chega pra vocês nossa diva junina, São João é a festa da gente, nascida a mais bela rainha, a brasa do fogo da gente, a rainha das rainhas, não devemos separar, é nossa nave que gira, vem andando nesse lugar. Rendam-se todos aos encantos da nossa majestade, a nossa diva junina. Hey, hey! A praça se faz arena, São João é a festa da gente, nascida mais bela rainha, a brasa do fogo da gente, a rainha das rainhas, não devemos separar, é nossa nave que gira, vem andando nesse lugar. Ela que entra em ritmo cigano, que também como nós é uma baby. Dança, minha rainha! Saudações e reverências, Lume da Fogueira, para a nossa majestade
no peito o orgulho de ser nossa rainha. Ela chega trazendo a cor, a beleza, o sorriso que faltava na nossa festa. Pra vocês, Lenia. Iluminada pela fogueira, se acendeu no fogo do São João. É a mais linda de todas as rosas, é a nossa Babilônia do salão. Gil é tão linda até parece voar, o seu nome enfeitado cheio de balões. Então minha rainha, mostra como se faz. Pra vocês, São Gonçalo, a nossa diva junina, ela, nossa majestade. Pra vocês, vai, Lenia! Vai, Lenia! Vai, Lenia! Vai, Lenia! Vai, Lenia! Vai, Lenia! A linda minha rainha! Vai, Lenia! Vai, Lenia! Saudações, Trupe-Lume! Paz da sua majestade! Já chegou no salão! A trupe se vestiu de quadrilha! Vamos incendiar! Diz pra mim! Pra cima! É bom demais dançar São João. É bom demais dançar São João. Eu quero ouvir! Lê lá, uê, lá, uê. Lê, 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 lá, uê, lá, uê. Lê, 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 oh, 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 oh. Vem, meu Luizinho! Lê lá, uê, lá, uê. Lê, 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 lê. Lê, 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 oh, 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 oh. E diz! Difícil demais deixar o São João, de ver o povão a me olhar. É muita alegria no meu coração. Passo o ano inteiro a esperar. Vem, meu Lume! É lindo demais o meu São João, pela fogueira e soltar balão. É mundo de sonho e magia. Esse mundo de sonho e magia é entregue pra Lindo vocês! demais o meu São João, pula fogueira e solta balão. É mundo de sonho e magia, é alegria que contagia. Lumizão, é bom demais dançar São João. É bom demais dançar Meus São quadrilheiros, João. eu quero ouvir! Só quem é quadrilheiro é que sente a emoção. Vem! Lê lá, uê, lá, uê. Lê, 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 oh, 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 oh. Vem, meu Lume! Lê lá, uê, lá, uê. Lê, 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 oh, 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 oh. Vem com energia! Pra cima, minha Quadrilha! lê, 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 Vamos dançar, São João! Na terra de Dona Militana! Esse é o momento que tanto esperei. Te ver novamente me fez sorrir outra vez. Essa alegria explode sempre quando vês as bandeirinhas e o balo subir. Os primeiros passos me contagiou. Vem devagarinho no seu ex-amor. Canta, minha Lume! Com o brilho do luar, Não adianta! não adianta dizer que não vai mais dançar. Agora a fogueira solta! Aqui eu não estou! Meu coração começa a disparar. Tenha-me em sua mão, vamos dançar São João. Pois esse amor se eternizou, se une na fogueira que se tira a show. Canta, meu! Vou festejar com você, eu vou sorrindo arraiar. Eu vou brincar a noite inteira, você sendo meu carro.
São João, com muito amor no coração. Essa mão que nos trouxe até aqui sempre será, sempre será eu e você. Vou festejar com você, eu vou sorrir no arraiar, eu vou brincar a noite inteira com você, com você. Já é noite de São João, com muito amor no coração. A minha lume da fogueira sempre será, sempre será eu e você. O teatro não pode morrer. O teatro vai estar sempre vivo dentro de você, pronto para quem quiser se apaixonar por ele. E assim trazemos Lume da Fogueira se apresentando aqui no Quatrocentão RN Publicidade, transmitindo tudo ao vivo. Coisa linda. Vem de Mossoró e traz essa beleza para se apresentar aqui. Manda coração, curte e compartilha. RN Publicidade, sempre trazendo as melhores imagens do seu evento. Já já a gente fala como você contrata. RN Publicidade mostrando tudo. Arraiá Quatrocentão 2017. Segue a gente. @Pietra Ferrari 1. @Cleiton Tigre. E segue RN Publicidade. Transmitindo tudo ao vivo, lindo e maravilhoso. Beijo, Deise Carla. Diego Mazzilli. Diego Mazzilli é desenrolado. Abraço grande, Ricardo Alexandre. Abraço, Júnior Dantas, Clécia Vieira, Maria Melo. Beijo grande para todo mundo que está acompanhando essa transmissão linda da Lume da Fogueira, direto de Mossoró, mostrando um lindo trabalho aqui. RN Publicidade transmitindo o Arraiá Quatrocentão. Tá bonito, tá bonito. Tamo junto. Diga onde você estaria. Se não tem fogueira, se não tem balão, também não teria o meu coração. Se não fosse São João, pense bem. Me diga onde você estaria. Pra cima! Senhor São João de mim não seria nada. E eu não me vou trazer a sua festa pra São Gonçalo. Coração, história de alegria. O meu regional incendeia essa quadrilha. Lê, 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 oh. Lume Show. Lê, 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 oh. Lume Show. O teatro revive dos atores, do tablado, do público e de uma paixão entre eles. E amamos atores e atrizes por este poder. E quero viver neste palco onde se dá essa viva alquimia. Agradecemos São Gonçalo
por tantos anos ter dividido conosco essa emoção. A Lume hoje faz aqui a sua última apresentação. Nos despedimos do São João. Muito obrigado a todos vocês. Nós chegamos até aqui porque vocês existiram. Guerreiros quadrilheiros, fiquem com Deus. Pra vocês, a nossa despedida. Mas eu quero ver. Salve, Dona Militana! Os atores, diretores e os grupos amadores que são Lume! e ainda vão fazer o teatro brilhar, apesar Lume da Fogueira se apresentando agora nos seus últimos minutos, aos 22 minutos aqui no ginásio Santo Antônio, São Gonçalo do Amarante. Lume da Fogueira, últimos minutos se apresentando para você. Daqui a pouquinho mais outro Arraiá. É o Arraiá Quatrocentão. É o quinto e último dia. É Guine Publicidade ao vivo. Curta e compartilhe. Do mesmo modo que o ator ama o palco, sim senhor. Mesmo que seja uma peça, mesmo que seja mentira. O Mambembe não é triste porque entende que a luz, quando acende, serve para iluminar. Nossa arte é fingida, mas para esquecer da vida e poder gargalhar. e a gente só precisa da plateia, do dinheiro e uma ideia pra poder acontecer, mas cair e levantar. Também erra sempre eu pensei. Obrigado, São Gonçalo! Fiquem todos com Deus! E até a próxima oportunidade, se assim Lume da Fogueira se apresentando aqui no Arraiá Quatrocentão.